Leva até no sapatão. Nossa. Só dá um sorrisinho pra ele. Coitado, tem um rock. Ela esquece. Vou chorar, pai. Oi? Você não tem que ter depois, né? Não, hoje uma hora da manhã eu já tô de volta já. Uma hora da manhã. O que é isso, senhor? Então, tá cancelado o bingo hoje, né? Hoje tá cancelado o bingo. É. Só sábado agora. Vamos lá ver como é que tá as meninas? Eu vou lá ver como é que tá as coisas lá dentro lá. E essa bola? Comprei pra avó, não fez uma vez. Tá aí parado até hoje. Opa, era isso que eu queria. Pensei que já tava fritando. Nossa, e a unha tá suja, gente. É a unha do Zé do Caixão. A unha do Zé do Caixão. Que nojo. Quer, vô? Quer? Não. Tirar os olhos? Ó. Quer tirar os olhos? Quer tirar o zóio? Não, pode ir com vocês tudo. Leva até no sapatão. Nossa. Só dá um sorrisinho pra ele. Ela esquece. Vou chorar, pô. Eu ia falar uma coisa, ela também. Ai, tá vendo? Eu não te falei pra você como que ela esquece? Ela não sabe ainda que marcou 17, olha. Inframou tudo agora. Inframou tudo agora. Deixa com a cabeça de preto pra furar. E agora, olha, 10 para as 4. Tá, vem cá. Eu vou tratar das pombinhas e vou tomar uma cachaçinha. Todo mundo me chama de pau d'água. Tomando não, tá tomando muito. Já tomei 18. Cara, você tava em casa, não tava? 17 foi sua avó. Chora com esse cartão. Vai tendo um pra mim. Ô, vô, ó, vem cá. Amanhã eu vou. O que você vai fazer agora? Hã? O que você vai fazer? Eu vou tratar das pombinhas, vou tomar um... Uma coisa desse aí, ó. Qualquer um que se pra mim serve. Contanto que não seja ardido. Eu conheço todo eles ali. E depois, aí eu tomo a banho. Você que escolhe aí pra mim, qual é que você acha? Eu acho que o ginepapo não é ardido. Não é ardido? Não, não queima. Faz bem. Qualquer um dos dois serve pra mim. Daquele lá e ou daquele ali. Ai, meu Deus do céu. Qualquer um serve. Mesmo que eu não tomo daquele ali, ó. Vai, ó, uns 15 dias já. É? Toma vergonha. Depois de muito bate-boca. Tá gostoso? Que é isso aí? É ginipapo? Isso daqui é cachaça de ginipapo. É gostosa? É bom. É mesmo? E ela gosta do vinho. É. Vai ver lá com ela. Vai devagar, viu? Bebe devagar isso aí. Você sabe que isso daí é forte, né? Isso daí é forte. Não forte nada. Isso aqui é fraquinha. Fraquinha? Docinha. Docinha? Tá bom.